Olha, vamos lá para o balneário agora, meu diretor? A Day Oliveira já está ao vivo aqui comigo? Coloca ela aqui para mim, porque final de semana chegando, sextou, e notícia boa para quem gosta de dar uma passeada aí no balneário, né, Day? Notícia muito boa, viu, Rude? Melhor que encomenda, como a expressão que a gente costuma ouvir, viu? Porque a partir de amanhã, quem entrar aqui no balneário, quem quiser visitar o local, não vai pagar a taxa de entrada, Rude. Olha só. E essa taxa vai ser gratuita até o dia 2 de janeiro, viu? Olha, o local tá muito bonito para receber a toda a população. Inclusive, Rude, nós fomos até surpreendidos porque chegamos aqui e encontramos outro letreiro que está fixado aqui no Balneário Municipal. O pessoal de casa está vendo aí, ó. Tá faltando ali o assento, né, do Três Lagoas, mas eu já fiquei sabendo que chega hoje no período da tarde e a partir de amanhã, quem vier aqui ao Balneário vai poder tirar foto daqui também, deste local, tá, para poder aproveitar esta bela e maravilhosa paisagem. E a gente espera, claro, que a população cuide muito bem, né, deste letreiro aqui, que não aconteça a mesma coisa como aconteceu lá na Lagoa Maior. Bom, Rude, então, amanhã, a partir de amanhã, as pessoas não pagam a taxa de entrada, né? Adultos pagavam R$ 5, crianças pagavam meia entrada. A única coisa que a pessoa vai precisar pagar aqui é somente a taxa de uso do quiosque, tá? Que permanece R$ 40 para quem fizer uso dos quiosques. Vou pedir para o Max mostrar os nossos quiosques aqui do balneário público, né? Um balneário Miguel Jorge Tabox. Então, Rude, para fazer o agendamento, a pessoa tem que vir aqui na portaria do balneário ou entrar em contato diretamente através do telefone 99153-1229, tá? Então, é a única taxa que a pessoa vai pagar, ou para quem tem barco e vai usar ali a rampa de embarque e desembarque, paga também uma taxa pequena de R$ 10. Agora, vai entrar, vai aproveitar o rio, né? Dar aquele banho com a família, tudo. Não paga nada, tá? Totalmente gratuito. Isso até o dia 2 de janeiro, aproveitando aí esses feriados prolongados que vem pela frente, fim de ano, Natal e Ano Novo. Eu volto com você, Rude.